faço o favor de me trazer de pés uma boa média que não seja requentada. Um bem quente com manteiga, peço um guardanapo, um copo d'água bem gelada. Fecha a porta da direita com muito cuidado, que eu não estou disposto a ficar exposto ao sol. Vá perguntar ao seu freguês do lado qual foi o resultado do futebol. Se você ficar limpando a mesa, não me levanto nem pago a despesa. Vá pedir ao seu patrão uma caneta, um tinteiro, um envelope e um cartão. Não se esqueça de me dar palitos e um cigarro pra espantar mosquitos. Vá dizer ao charuteiro que me empreste umas revistas, um isqueiro e um cinzeiro. Só faça o favor de me trazer depressa uma boa média que não seja requentada. Um pão bem quente com manteiga, desce um guardanapo, um copo d'água bem gelada. Fecha a porta da direita com muito cuidado, que eu não estou disposto a ficar exposto ao sol. Vá perguntar ao seu freguês do lado qual foi o resultado do futebol. Ao menos uma vez para 344333 e ordene ao seu osório que me mande um guarda-chuva aqui pro nosso escritório. Seu garçom, me empresta algum dinheiro que eu deixei no meu pombo bicheiro. Vá dizer ao seu gerente que pendure essa despesa no cabide ali em frente.